Meu nome é Delcina Rodrigues de Lima. Nasci no dia 10 de julho de 1964. A data foi mudada por minha idade, que eu no cartório civil eles não casava quem nascesse em 34, só em 33. Então a minha data foi mudada por isso. Mas eu nasci em 1964, na cidade de Arapiraca. A minha infância foi tão boa. Naquele tempo que eu era criança, de 8, 9, 10 anos, nós morávamos na mesma, eu e todos os meus primos, primas, morávamos mesmo tudo na mesma rua. Naquela rua a gente brincava, porque não tinha carro, não tinha nada, nenhum perigo. A gente brincava na rua. A gente brincava fazia dramatização, fazia pastoril, pulava corda. Toda aquela brincadeira de criança. Na rua Mané André, que foi onde a gente nasceu, nasceu e se criou ali no centro. Que hoje é outro nome, não sei. Era a rua Mané André. Onde tem a igreja da Nossa Senhora do Bom Conselho, que é aquela igreja antiga, que foi do tempo do meu tataravô, que ele construiu aquela igreja e foi para Bom Conselho de cavalo. Buscar a santa. Ele e uma turma daquele Arapiraca foram buscar a santa, trouxeram ela enrolada, bem enrolada, colocaram naquela igreja, que é hoje a Igreja Nossa Senhora do Bom Conselho. Mané Mandré. Era quase a minha mãe, era a família da gente, parte de mãe. Mané Mandré foi parte de mãe. Que ele chegou aqui, né? Ele veio de Cacimbinhas, fazendo uma estrada, cortando um mato, fazendo uma estrada que chamam trilha, né? Aí se topou com Arapiraca. Aí ele gostou, olhou, achou bonito, muitas árvores de Arapiraca. E naquele tempo estava tudo florido, ele ficou encantado com aquele lugar. Então ele disse: aqui que eu venho morar com toda a minha família. Aí foi procurar onde tinha água. Aí encontrou a água. Não sei se foi na serra, uma serra que tem, que encontrou água. Aí ele construiu a primeira casa dele e foi trazendo todos os seus familiares naquele tempo. Veio todos os familiares e mais algumas pessoas para morar em Arapiraca. Aí como chegaram, fizeram a feira, fizeram a igreja, foram buscar a santa e foram fazendo, né? Aí foi crescendo, crescendo o lugar. Aí foi quando o meu avô, Espedeão Rodrigues, chegou. Aí, então, comércio, já tinha comércio naquele tempo, feira, tudo. Aí ele chegou e viu que a Arapiraca era daquele jeito, mas pertencia a Limoeiro. Tudo tinha que ser feito em Limoeiro. Do registro civil até o batismo, as coisas, tudo era em Limoeiro. Aí ele não ficou satisfeito, Espedeão Rodrigues, aí começou a ir de cavalo. Naquela época não existia carro por aqui. Aí ele ia de cavalo para Maceió, para emancipar a Arapiraca. Quando ele passava em Limoeiro, ele era agredido, por jogavam pedra, jogavam coisa dele, porque não queriam que ele tirasse a Arapiraca, ele pertencia a Limoeiro. Aí, quando ele conseguiu, foi no dia 30 de outubro, que é a data que é festejada por esse evento. Aí ele conseguiu. Aí foi eleito prefeito, Espedeão Rodrigues, e colocou o meu pai, Genésio Rodrigues, para ser o secretário. Porque ele disse: olha, Genésio, você é o único filho meu que é alfabetizado, bem letrado, que o meu pai tinha feito curso de policial, aqueles cursos fora de lá de Arapiraca. Você vai ser meu secretário. Aí meu pai ficou sendo secretário dele. Ficaram, a Arapiraca foi crescendo, crescendo. E eu sei que meu pai já trabalhou 27 anos. Só deixou de trabalhar na prefeitura de Arapiraca quando o Luiz Pereira foi prefeito, que ele era inimigo político da família. Aí ele me mandou duas pessoas lá com um papel para o meu pai assinar para se aposentar. Aí meu pai se assinou, né? Porque meu pai não era de briga, era uma pessoa blind, uma pessoa calma.
Assinou, pronto, ficou aposentado, com quanto eles queriam dar, né? Eu sei que meu pai terminou com a vida aposentada, era secretário da prefeitura, até se aposentar. Quando se aposentou, aí ficou aquelas cidadezinhas que eram feitas assim, ao redor, que não vinham buscar ele, para ele fazer o trabalho da prefeitura e ensinar cada pessoa daquelas como era a prefeitura. Ele foi para várias cidades que tem aqui, perto de Arapiraca. Até enquanto ele foi vivo, ele via para fazer o trabalho da prefeitura para ensinar. Pedro Rodrigues era, na época que conheci ele, era na venda de Rio Branco, ali onde tem a Câmara. Ele morava por ali, tinha loja ali, tudo. Eu me lembro que ele tinha loja ali, que eu ia para lá, e ele era a minha avó, a mãe, a esposa dele, Maria. Eu ia para lá para a venda dela, tudo. Mas ele já estava doente naquela época. Ele já estava doente naquela época, já não ia mais para a loja, só quem ia era ela, a esposa. A gente ia lá olhar ele, tudo, mas ele já estava acamado, doente, até falecer. Ele era uma pessoa muito amável, muito educada, muito doce. Era maravilhoso, uma pessoa assim, maravilhosa, gente desse povo que não gosta de briga, não gosta de confusão. Muito educado, muito amável. A pena que eu conheci ele, quando eu conheci ele já estava doentinho. Eu tinha uns 10 anos, 8, 9 para 10 anos, 8 para 9 ou 10 anos, eu não lembro bem. Mas ele já estava bem doentinho, já não podia nem fazer afago nos netos. Eu me recordo dele assim. Mas que era uma pessoa maravilhosa. Arapiraca ganhou muito com o Pedro Rodrigues, muito. Foi o homem, o Mané André descobriu, tá certo, mas o Pedro Rodrigues foi o homem que deu vida, que deu força em Arapiraca, que fez Arapiraca cidade. A primeira eu não conheci. Ele já era viúvo, acho, quando veio para cá. E aí, quando eu conheci, né? Aí ele casou com a Balbina, que é a minha avó, foi a que eu conheci. Quando era muito criança também, ela naquele tempo não existia médico, ela morreu, acho que de coisas de mulher, hemorragia, essas coisas assim. Ela faleceu nova. Aí foi a mãe do meu pai, Genésio Rodrigues, Gudinho, Virgílio, teve a tia Laura, a tia Marieta, tudo da segunda. Aí depois ele casou pela terceira vez, mas não teve mais filhos. O nome dela era Maria, agora não sei, a gente chamava tia Maria, mas eu não sei o sobrenome. Ficou com ele, tomou conta dele, até quando ele morreu. Agora, quando ele morreu, não deixou riqueza, não, porque ele era um homem honesto. Ele teve tudo na mão dele, mas ele não, naquele tempo ele era honesto, era uma pessoa assim. Ele morreu. Tinha a casa de morar, tinha o negócio dele que ele teve toda a vida, que é o comércio. Só. Ele vivia de comércio. Ele não era agricultor, era o Manoel André que era agricultor. Ele não era, ele vivia de comércio. E tinha a banda. A banda era uma banda assim da família toda, mas não era banda para ganhar dinheiro. A banda para as festividades. Era a banda da família, né? Ele não tinha porque ele já estava velho, né? Mas os filhos tinham. Todos tocavam, meu pai, teu Gundinho, teu Vigílio. Aí todos tinham uma banda, né? Que eles faziam festividades naquele tempo. Meu pai tocava violão, tocava tudo. Ele gostava, amava tanta música que a gente tinha professor de música, eu e minha irmã, lá em casa. O professor ia dar aula de música, a minha e ela. A minha irmã neta, aquela que eu mostrei aqui. A gente nem continuou. Eu terminei, não gostava, e terminei dizendo a ele, meu pai, que acabava, que a gente não gostava, não. Aí não continuamos, não. No centro da cidade, ali onde tem a igreja Bom Conselho. Fez a casa, ele fez ali uma casa para ele, para a família dele. Vieram chegando, chegando. Quando eu alcancei, já era rua. Mas quando ele chegou, não era rua, eles faziam uma casa assim onde queriam. Ah, tinha um coqueiro bem grande no centro da cidade. Aí, não sei se foi o Luiz Pereira que
Quem derrubou o coqueiro foi gente que não gostava dele, derrubou o coqueiro, que ele achava um bonito, achava uma paisagem bonita na cidade. E ali no lugar daquele coqueiro, eles botaram uma estátua de Mané André. Não sei se ainda existe. O Luiz Pereira. Então, como aqui foi chegando gente de toda parte, aí chegou o Luiz Pereira Lima com a família dele. Aí ficou político, ao contrário da família dos Arapiraca, do de Arapiraca. Aí, pronto, queria ser logo dono da cidade. Entraram, o Luiz Pereira se candidatou para prefeito, ganhou. Aí o meu avô, que Mané Lúcio, que ele é outro, que é da parte da minha mãe. Aí ele denunciou que ele não era analfabeto. E por isso criou uma rixa na cidade. A minha família sofreu muito. Muitas pessoas da minha família foram presas. Por isso que quando ele ganhou. E sofreram muito. Aquela parte ali que tem o Parque Sesc Cunha ali. Ali era uma lagoa grande, com fruteiras, com massa de fazer tijolo. Era olaria. Então ali era tudo quintal das nossas casas. As nossas casas ficavam no centro, no comércio, e ia até lá. Minha mãe criava pato, era uma coisa assim, familiar. Aí ele, com raiva do meu avô já velho, né, Lúcio, aí pegou os trator, um bocado de trator, derrubou tudo que tinha, acabou com tudo, deixou tudo derrubado. Meu avô adoeceu tanto. Tanto, tanto que teve um câncer na cabeça e morreu. Depois disso, porque cortou o coração dele, que era tudo da família. Ele fazia tijolo, plantava cana, tinha todo tipo de fruteira ali, era quintal da gente. Aí depois disso para cá, né, botaram na justiça, mas retornar, o que retornou não cobriu o bem que ele acabou. Tinha massapê de fazer tijolo, tinha plantação de cana, tinha muitas fruteiras, tinha uma lagoa grande. A minha mãe queria pato, que era de lá de casa, descia, já os patos iam para a lagoa. Quando era tarde, tinha minha mãe ia, pegava e vinha para casa. Eu sei que o Luiz Pereira, que na época que o Luiz Pereira foi prefeito, o povo de Palmeira dos Índios, que é assim, Palmeira dos Índios era a maior cidade do estado de Alagoas. Aí Arapiraca foi crescendo em renda, em comércio, em pessoas, e tudo foi passando Palmeira. Aí o povo de Palmeira se revoltaram e botaram assim, terra de corno com Arapiraca. Agora quem acabou, o Luiz Pereira só foi bom por isso, porque ele acabou, né? Porque o povo era tudo pacato, aquele povo da minha família, não gostava de briga, de confusão, nem de nada. É tão pacato que ele foi e derrubou tudo e tomou. Aí ele pegou, o povo de Palmeira se chamava terra de corno. Aí todo dia das feiras daqui era assim de caminhão de Palmeira que vinha para negociar aqui, ganhar dinheiro aqui. Aí tinha muito gente ruim que botava até ponta de boi nos carros. Aí o Luiz Pereira botou a polícia lá na entrada da cidade. Quando eles chegavam, ele botava, prendia e mandava dar uma pisa e prender. Porque ele chamava terra de corno. Aí acabou com isso, né? Pelo menos ele fez isso, que acabou com esse negócio de terra de corno. Eles disseram terra de corno porque não era terra de corno. Eles disseram porque a gente tem que gosta de briga, né? Botou isso, com inveja, porque a cidade estava crescendo. A chamar terra de corno não tinha existido na mulher naquele tempo, coitada. Isso era inocente. Do meu pai é Genésio Rodrigues da Silva, da minha mãe é Joana, mas ela não botava na Rodrigues nem na Silva, ela gostava de Joana Corrêa Cavalcante, que era o nome dela de nascimento. Meu pai, quando chegou a minha mãe era solteira, quando ele chegou de Maceió, a minha mãe gostava de ir para as festas, a família dele, era muita filha que ele tinha, meu avô, Mané Lúcio. Irmã da minha mãe. Era tudo moça, gostava de festa, daquelas festinhas, daquelas coisas. Aí ela conheceu meu pai lá, que meu pai estava. Ele vivia em Maceió, estudando.
Aí quando chegou, conheceu ela, se apaixonou por ela. Aí casaram. Ele trabalhava, ele antes de ser secretário, ele tinha fazenda, ele criava gado. Ele criava gado, tinha fazenda de leite, vendia leite. Aí nunca deixou vir na prefeitura, mas ele continuava com a fazenda, criava ovelha, criava gado, plantava, tinha plantações. A terra dela hoje é do Zé Alexandre. A fazenda ficou para a gente. Ela hoje, quem é o dono é o Zé Alexandre. Ela é no sítio Bononi, parece Bononi. Aí a propriedade dele, grande, aí a gente vendeu a ele, o Zé Alexandre, pra dividiu para os filhos. Só tem um irmão, que era o Nelson, né? E três irmãs. Tem a Nete, Maria do Carmo, e o Nelson, que era meu irmão. E eu, a professora era quatro da minha família. Eu sei que naquela época a Piracicaba era no centro, quase, aquela Rua 15, Rua Avenida Rio Branco, Praça Manuel André, só era por ali mesmo. Na minha casa era normal, era uma casa grande, tinha duas salas, tinha sala de jantar, duas salas de visita, tinha quatro. Naquele tempo as casas eram grandes, tinha vários dormitórios, agora era de corredor, não existia área na frente, era uma calçada na frente, calçada grande. Mas era uma casa grande, tinha todos os cômodos. Tinha porque o Valdomiro Barbosa, não sei se vocês já viram falar, Valdomiro Barbosa, ele, que é irmão do Dr. Dija Barbosa, ele botava motor, ele era dono do motor, que era assim, a energia era até meia-noite. Era meia-noite, apagava, só acendia no outro dia, 6 horas. Naquele tempo, a pessoa, para ter uma geladeira, tinha que ser a gás, a querosene. Porque não tinha energia. A energia só era assim, na noite. Então, eu me lembro que tinha candeeiro. Na meu tempo, eu me lembro que o Valdomiro, toda vez que inaugurava o motor, tinha uma festa lá, né? Aí, uma coisa que fiquei na minha cabeça, eu e a minha irmã, a gente assim, mocinha de 12, 13 anos, né, fomos para a festa, né? Era ali onde as Casas Narciso, ali onde por ali era onde ele botava o motor. Aí fez uma festa da inauguração do motor e a gente foi, eu e a minha irmã, né? Aquele tempo era assim, era sadio, a gente andava, não tinha nada de coisa de perigo nem nada. Aí quando eu estava lá embaixo, aí a minha irmã ficou lá na parte de cima. Quando pensou que não. Caiu a parte de baixo, caiu, era um tablado, caiu, até minha irmã caiu, se cortou na inauguração do motor. Aí acabou a festa. Era uma festa, todo mundo alegre, porque vinha mais motor, ia ter mais. Aquelas coisas de antigamente, né? Sem maldade, porque hoje não existe, hoje a pessoa não pode nem viver, porque eu vejo aí em São Paulo, eu assisto na televisão, pelo amor de Deus, aquele é lugar. Ave Maria, não tem governo naquele lugar, porque os bandidos estão tomando conta da cidade de São Paulo. Ah, o Padre Epitácio morava bem em frente a mim. Era o Padre Epitácio nessa época. Era um padre tão simpático, tão bonito, que o povo até falava dele lá com a Dona Maria Lima, uma mulher casada, né? Aí o povo falava que ele gostava dela, que ela tinha uma filha dele, aquelas conversas do povo, né, antigamente. Mas já foi no final. Ele foi padre muito tempo, era para o Padre Epitácio, era bem simpático. Meus irmãos, meus tios, tem um tio Zezé que ele plantava fumo, né? Naquela época era fumo. O tio Zezé era irmão da minha mãe. Aí lá ele tinha um salão bem grande que era para destalar fumo. Aí toda a época de fumo era aquela festa, as trabalhadeiras tudo cantando, destalando fumo. Aí quando era no final da semana ele fazia a conta, pagava cada uma. Aí a gente, eu e as minhas irmãs, minhas primas, tudo, a gente ia para lá, para o salão de fumo, ia trabalhar também.
sem querer, né? Mas os pais da gente não se incomodavam, porque era tudo família. A gente ficava lá trabalhando, no fumo, e quando era no final de semana, a gente recebia um dinheirinho. Criança, ficava tão alegre. Era ali onde para entrar ali no comércio, para entrar, para quem vai para aquela rua do Cartório, já indo, assim, era no final da rua. A casa era num canto e o salão de lado. Era ali, já entrando, como quem é não tem a loja, não sei se é hoje ainda a loja da Russa. Tinha uma loja grande ali, era o salão dele de fumo. Ele plantava fumo. Aí depois desse tempo, o povo vivia tudo plantando fumo aqui, todo mundo plantava fumo. Só meu pai que não gostou de plantar fumo. Meu pai era mais para fazenda, para criação. Ela fazia uma feijoada que meu pai também de boa. Fazia carne guisada, uma carne. Ela fazia. O meu filho, me lembro que o meu filho dizia assim: ah, eu vou para casa da mãe, que chamava mãe com a avó. Vou para casa da mãe comer lá. Ele gostava das comidas dela, né? Era aquela comida gostosa, que era muita fartura, muita carne, muita fruta. Fruta comprava de cento, assim, esse período dentro de casa. E muita carne, muita fartura naquele tempo. Fazia tudo, ela era boa cozinheira. Aí tinha a casa de farinha, que era no, no, na Semana Santa. Se fazia um bolo lá no lugar que faz farinha. Fazia um bolo na palha da banana. O bolo chama-se pé de moleque. Aí eles botavam a mandioca de molho. Aí, quando a mandioca amolecia, eles lavava, peneirava, fazia aquela massa bem cheirosa, que chamava massa puba. Aí faziam aqueles bolos, aí botavam aqueles bolos, eles botavam coco dentro, faziam mel bem gostoso com canela e cravo, para escaldar a massa, e ficava uma delícia o bolo. Me lembro que tinha um no quintal da casa do meu tio Zezé. Desse que morava. Aí conservava uma árvore de arapiraca, que era linda. Aí, de vez em quando florava com aquelas flores brancas. No começo foi de Adriano Jorge. Meus primeiras letras, alfabeto, era muito bom. Adriano Jorge, assim, as professoras, era Dona Malha Fragoso e Dona Maria Fragoso. Eram as professoras muito exigentes. A pessoa nos tanto aprendia com elas. Aí depois, quando terminou lá, que só era o quarto primário lá, aí eu fui para o Instituto São Luís. Caiu o Pedro Reis criou a quinta série no Instituto São Luís. Aí nós fomos para lá, eu e minha irmã estudar lá a quinta série no Instituto. O Instituto era rigoroso, dava bolo na pessoa, de palmatória. Se você errasse, dava bolo. Mas era muito bom o Instituto, ensinava muito bem. Era na Praça Marques ali, né? Era mais ou menos ali onde é a sorveteria, onde é aquela casa de couro do Zé Mota, aquelas esquinas por ali, que é bem em frente à Caixa Econômica. Hoje eu nem sei mais, porque eu nunca mais eu fui por lá. O meu esposo, ele é de Viçosa, morava em Palmeiras. Veio, botou uma loja em Arapiraca. Eu conheci ele assim, né? Eu nem tinha ideia de me casar. Mas ele se apaixonou por mim. Mas ficou apaixonado por mim. Eu casava, tive que me casar. Aí me arrependi, porque hoje era para ser uma médica ou a juíza. A minha ideia era essa, fazer isso, né? Mas me casei porque ele era filho. Ele veio abrir um comércio. Vender quadro, ele já vendia quadro aqui. Ele vinha, não conhecia ele não, ele vinha vender assim nas portas. Depois ele botou uma loja de quadro, colchão, umas coisas, e veio, se instalou aqui. Aí morava no hotel, naquele hotel do seu Floriano, ali no onde era o cinema ali, por ali. Era onde era ali aquela Praça Gabino Besouro antes, que hoje é Praça Marques. O hotel que ele morava era ali. A gente naquele tempo passeava, né? Era assim, naquele tempo. A gente, andava tudo de braço, as meninas, as primas, tudo. E aí passeava, naquele tinha um passeio lá no comércio mesmo, fizeram um passeio. A gente ficava passeando lá, assim, de braço, conversando.
Aí depois ele começou me acompanhando. Eu digo, oxi, o que é que esse homem está me acompanhando? Aí ele veio e perguntou, né, se podia falar comigo. Começou, eu estava com minhas pernas, mas eu disse, não, eu sou muito nova, não pretendo nada de compromisso. Aí as meninas, aí ele saiu, aí a menina, que coisa feia naquele tempo. Foi, você deu um não, eu digo, é porque eu não quero, mas ele começou a insistir, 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 terminei me casando sem querer, porque ele foi um bom esposo, vivi feliz com ele. E tive meus filhos, eduquei meus filhos, tudo, mas eu sempre não achei que eu só era, eu devia ser alguma coisa. Depois ele, meu irmão, nesse tempo meu irmão, ele foi atrás dele, né? Aí ele falou tudo, que tinha boas intenções, depois eu falei, ah, que tem boas intenções, a minha mãe era assim, ele ia lá para casa para conversar comigo, mas a minha mãe estava uma pessoa do lado. Ele conversando e uma pessoa do lado, olhando. Toda vez era assim. Umas 2 vezes por semana, porque ele tinha loja. Tinha 2 vezes por semana, ele ia. E a gente ficava conversando, mas como dois amigos. Aí foi o casamento. Eu me casei, não tinha nem 16 anos ainda. Por isso que ele aumentou a minha idade. Ali na Praça Marca, não tem o cartório da Lorinete. A Lorinete era não era do meu tio, que era dono do cartório. Era a esposa do Miguel Valeriano. Alterou a data para poder me casar. No civil, eu casei lá no cartório dele. Agora, no padre, foi na igreja, no meu conselho. Casa Palmeira. É a vizinha Bandeirante, colada. A vendia tudo de material de construção, ferragem para marceneiro. Essas coisas, tudo vendia lá. Era uma loja, essas coisas. Eu ia trabalhar com ele, eu ia para o caixa. Daí depois que meus filhos já estavam tudo grande, crescido. Quando já estava bem velho, que não dava mais certo, aí ele fechou a loja e vendeu a casa. Meu filho, eu tive 7 filhos. 3 homens e 4 mulheres. Os homens foram o primeiro, os três. Aí depois foram as meninas, 4. Carlos, o mais velho. Cláudio e Clóvis. E depois foi Fátima, o nome é Conceição de Fátima, né? Porque foi uma promessa que eu fiz, que eu não tinha filha mulher, e fiz uma promessa que eu não, até tempo era católica, hoje eu não sou mais não. Tinha aquelas coisas que de católica eu não achava certo. Aí eu fiz uma promessa para ter uma menina, aí tá o nome da Imaculada Conceição. Aí botei o nome, Conceição de Fátima, o nome dela. Aí depois nasceu a Cléa, Cléa Maria, depois nasceu a Cátia, o nome dela Cátia, era Cátia, dizendo que a gente botava dois nomes, e a última foi a Cláudia, essa, tá aqui comigo, Cláudia Valéria. Mas tudo com parteira, na última que eu fui com a doutora Dagmar, que eu, nesse tempo, era muita amiga, comadre, ela veio fazer o meu parto em casa, mas os outros todos foram com parteira. É Nita, dona Nita. Eu era mais fácil. Eu criei meus 3 filhos, eles nunca me deram, rapaz, nunca me deram trabalho, não saíam de noite até o clube, depois voltava, dormia cedo, nunca me deram trabalho. E as meninas também. Dava tudo no São Francisco. Aí depois, os meninos, quando cresceram mais, eles foram para um Bom Conselho. Passei tudo São Luís até a Pina, nesse tempo. E as meninas ficaram lá, no, na das irmãs. Foi. As minhas eram mais novas. Foram, um bocado de menino, foram para a praia e morreram afogadas. Eu sempre me lembro da do Florisval, que morava na minha rua. A Ave Maria foi um desaduro. Tanto, a mãe dela chorava tanto, todo dia, toda hora, todo minuto. Era chorando por causa da filha. Margareta era a primeira filha, que eles tinham o maior xodó por essa menina, e a menina morreu assim. Tinha uns 7 anos, a menina, mais ou menos 6 ou 7 anos. Foi muitos pais que perderam o filho.
Água, assim, encanada não tinha, não. A água, ela tinha uns, não sei, parece que era uns tanques reservados que dava para beber a água. E não sei se era de cacimba, também tinha muito poço cavado, que dava água para gasto, para banho, para lavar roupa. Agora não dava para beber porque era saluba. Fui morar lá, meu esposo alugou uma casa, eu fui morar lá. É, lá mesmo, perto da Lúcia Roberto, Rua Lúcia Roberto. Do começo assim, entrava, era como quem ia para o calçadão, era uma casa simples, né? Um saco, uma sala, quarto. Era assim, casa simples, boazinha. Televisão, só veio chegar a televisão já quando eu tinha filho, já, aqui em Arapiraca. Demorou muito. Primeira televisão que chegou aqui do meu cunhado. Eu fui para casa dele assistir. Casado com a minha irmã, Humberto. Assistia novela, já Tarcísio Meira e Glória Menezes já existia na televisão. Já disse, era uma pessoa assim, muito. Ele dava notícia, ele. Era uma pessoa assim, muito comunicativa, que fazia as coisas assim. Aparecia mais, organizava essas coisas de festa, de tudo. Pastoril, até depois de casado, ainda brincava com as meninas, com as colegas. Pastoril é assim: um lado é vermelho, o outro lado é azul. E no meio ficava uma que tinha era a Diana, tinha azul e tinha vermelho. Aí dançava, né? O pastoril dançava, tinha o anjo, tinha apresentação. Era tão bonito o pastoril, era tão bom, mas caiu de moda, né? Hoje ninguém nem vê falar. E a apresentação, estava na festa, fazia o palanque, e o povo ia tudo assistir o pastoril. Desfile dia 30. Eu nunca participei, não. Só participou meus filhos. Desfile, a gente assistia lá na frente de casa mesmo. O bom conselho era que se apresentava melhor. Tinha uma banda bem boa, caprichada, e era o melhor. Porque todo mundo ficava esperando por ele, que era o melhor, né? Ah, o cantor eu era de dentro do clube. O cantor. Meu marido era sócio patrimônio. E é tudo com ele, com. Era da diretoria. Eu participava tudo do clube. Sempre estava lá. O clube tinha carnaval, os 4 dias. Era bem animado, muita gente. Animado mesmo. E todas as datas, assim, sempre tinha festa lá. Mas eu ia muito também festa reunião do Laios. O clube era um que tinha aqui, que a gente fazia parte. Toda semana tinha jantar, tinha reunião. Tudo no clube, era tudo no clube, essas coisas. Todo ano tinha, no mês de setembro, Baile das Debutantes. Era uma baile cada mãe que caprichasse na sua filha para sair bem bonita. E tinha, era bem organizado, tinha os cicerones, que eram aqueles rapazes mais bonitos para pegar as meninas. Primeiro era com o pai, aí eles davam uma volta e depois entregava ao pai. Aí o pai dava uma volta com ela, apresentando a sociedade. E um baile bem organizado, debutando. Comprava a mesa, pagava e entrava para participar. Ele faleceu, ele teve um problema na próstata, foi para Maceió, se operou. Aí quando voltou com a sonda e a sonda caiu. A minha mãe esterilizou para colocar, mas ele, desse negócio dessa sonda, ele teve uma febre, aí faleceu rápido. Tinha uns 70 e poucos anos, 70 e tantos anos, mais novo do que eu. A minha mãe, ela tinha um problema que ela fumou muito quando era nova e ela criou um enfisema pulmonar. Aí, de vez em quando, ela tinha uns
umas crises grandes de tosse, de bronco. Aí tinha um médico especialista, Marcel, que orientava ela e tudo. Aí, quando foi uns dias, ela começou com isso e enfraqueceu e faleceu. Era a mais tradicional era de fevereiro, da padroeira. Era mais falada. O povo se arrumava, não sei para quê, para bem arrumado, cada um quisesse se arrumar mais bem arrumado que o outro, só para vestir, né? Porque começava em janeiro, no próximo dia 27, não sei, o dia 24. Sei que era 9 dias, terminava no dia 2 de fevereiro. E o Alonso Abreu foi vereador, tudo, ele era. O negócio dele era logo ali na esquina, depois da minha casa, da José Roberto, era onde era o armazém dele. Ele teve um Francisco Pereira, Luiz Santos, irmão do Francisco Pereira, tudo tinha loja, tinha tudo casa de comércio aqui. Esse povo tudo tinha. Gostei, né? Gostei muito. Gosto muito de falar, de contar as coisas, de conversar, né? Gostei. E o Lampião foi assim, quando a minha mãe estava grávida da minha irmã mais nova, que é a terceira, ela estava com 8 meses de grávida, ela estava na casa do pai dela. A casa do pai dela era ali, onde tem aquela loja, esquina da Igreja Bom Conselho, não tem aquela loja grande, que hoje parece que é sapataria, não sei o quê. A casa do meu avô era ali. E ela estava lá, e eu, mas minha irmã tinha 4 anos e minha irmã 3. E a gente estava em casa com a empregada. Aí ela disse que saiu fechando as portas, dizendo, o Lampião entrou, ela saiu correndo grávida, quase que ela perdia a criança. Uma menina nasceu doente, a minha irmã. Aí ela saiu correndo, já morrendo, com a barriga grande, pensando em mim e na neta, porque ele estava invadindo as casas. Aí ela foi para casa e fechou as portas todinha, fiquei lá, tudo. Mas graças a Deus ele não foi para lá não, para onde a gente estava não. Aí nessa ideia ela teve a criança, uma menina nasceu nervosa, minha irmã. Ela casou e tudo, mas ela era nervosa, não era uma pessoa assim normal. Por causa desse susto que a minha mãe teve naquela época, não tinha médico, não tinha como se cuidar. Já estava já no tempo dela tê-la. Era Maria do Carmo, o nome dela, da minha irmã. E o Lampião depois apareceu, depois de muito tempo apareceu aqui um caminhão com os rostos dele, a cabeça dele. Dele da Maria Bonita, para quem quisesse ver. No começo, o caminhão com ele, com as cabeças. Mas eu não fui olhar não, porque eu tinha medo. Liguei assim mesmo morto, eu tenho medo dessas coisas. Passou aqui em Arapiraca, marchando. Foi um tempo triste aquele, né? O povo com medo do Lampião. Hoje pode vir Lampião para cá que ninguém tem medo, não. O doutor Marques era uma maravilha, era um médico que chegou aqui, esse doutor Marques. Aí ele é padrinho do meu filho, ele. Ele conquistou o povo de um jeito, doutor Marques, que tem amizade com todo mundo. E eles tinham raiva dele. Ele, o doutor Diz, tudo tinha raiva dele, o doutor Marques. Aí, acho que tinha inveja, né? Porque ele chegou aqui, ele foi logo eleito deputado, o doutor Marques. Ainda hoje a mulher dele nunca mais veio, era piraca. Aí ele fizeram um negócio para matar ele. Aí mandaram uma cliente dele chamar ele para atender em casa, porque ele ia, né? Desse médico bem bom, fazia tudo. Aí ele foi atender essa cliente, mas disse que já foi chamado para isso. Quando ele foi chegando em casa, tinha aquela praça com as árvores, aí tinha 3 bandidos escondidos nas árvores, aí detonaram nele, mataram ele. O meu sonho hoje é só ver minha família feliz, tudo unida, que nunca a gente pode ter 7 filhos, nunca pode ter união, mas antes de eu morrer, Deus vai me mostrar. E meu sonho hoje é ter saúde até o dia que Deus quiser, né? Porque Deus sabe o dia, né?
E pedi a Deus para não morrer na cama de hospital, nem hospital, nada, morrer na minha cama quietinha. É meu sonho. Naquela época teve esse negócio de varíola do macaco. Aqui em América teve muito, eu me vacinei várias vezes. Ficava abolhando aqui no meu braço. E no tempo da minha, do meu antigo, disseram que teve pandemia de febre, de disenteria, de dessas coisas. Agora, do meu tempo mesmo, eu consegui só varíola, aquelas bolhas. Eu tinha medo do Covid, né? Por causa da minha idade, aí eu comecei, vou tomar, só não fui tomar a quarta ainda, por causa desse chuveiro, né? Já passou do dia de eu tomar a quarta dose. Depois eu vou tomar a quinta. Enquanto eu estiver viva, eu vou tomando. A minha rotina hoje, meu filho, sai meu quarto, meu telefone, minha televisão e Deus. Minha Bíblia do meu lado. A Bíblia está lá na minha cama. É só a minha rotina é essa. É que eles, né, não queiram briga, que vivam felizes, um olhe para a vida do outro, perdoe um ao outro e sejam felizes. É isso que eu desejo para eles. Eu tenho medo dos castigos de Deus, porque nós estamos vendo aí, né? Fome, peste e guerra. Deus disse, quando eu ver fome, peste e guerra, a minha volta está perto. E a volta de Deus é certa. Agora ninguém sabe o dia. Que todos vivam para Deus. Que a gente sem Deus não é nada. Que todos vivam felizes. E todos. É, que todos que estiver me ouvindo, não procure briga, não procure guerra, não procure confusão, que isso não leva nada para canto nenhum. Eles procurem fazer o bem sem olhar quem. É essa a mensagem que eu tenho para dizer. Ser humilde, e outra coisa também que eu tenho, humilde e se humilhar, ser humilde e perdoar. A coisa mais que tem na minha vida é o perdão, porque eu perdoo tudo. Tchau, obrigado. Vivam felizes, como eu.